Pessoal, uma coisa interessante, tá? Nessa geladeira aqui, ela é continental, tá, gente? E já tem mais de semana que ela tá fazendo um barulho, ou seja, essa ventoinha aqui, quando ela dispara, ela tá pegando aqui, ó, nessa caixa, tá, gente? O que que acontece? É muito simples, pessoal. Aqui, ó, vocês podem ver, ela vai criando esse gelo, tá, gente? Vai criando esse gelo aqui vai empurrando essa peça pra dentro, tá? Então, ela vai pegando aqui, vai fazendo aquele barulho, entendeu? Vai pegando, tá, gente? Então, o que deu pra perceber aqui, o que a pessoa deve fazer é o seguinte: nada mais é do que desligar ela, deixar ela descongelar, tá? E automaticamente, descongelando, com certeza vai parar esse barulho, tá, gente? Que incomoda tanto. Porque quem projetou essa geladeira com certeza não pensou nisso, tá? Então o gelo aqui ele vai crescendo, crescendo e vai empurrando. E ela vai pegando, tá? Eu vou até ligar ela ali para ver se ela vai fazer o barulho. Porque já tem um tempinho que eu tava procurando esse defeito aqui. Eu tava até achando se colocasse um calço aqui, alguma coisa, ia ajudar. Só que porém o gelo ia aumentando, então, né, ela ia voltar a fazer esse barulho que incomoda tanto, né? Com certeza toda pessoa que tem essa geladeira continental sofre com esse barulho. E como a pessoa às vezes não tem um conhecimento, acha que é um problema gravíssimo e não é. Sendo que se você deixar ela desligada, ela vai descongelar, né? Vai tirar esse gelo aqui, porque esse gelo aqui força, né? Essa proteção da ventoinha, que pega na ventoinha e fica fazendo esse barulho tão ruim. Eu vou ligar ela aqui, vamos ver se ela vai fazer o barulho, mas eu acredito que não. Mas vamos fazer o teste, que aí você vai entender o que eu tô tentando passar para cada um de vocês. Pessoal, tá normal, ó, tá vendo? Mas vamos... Ó. Ela faz mais ou menos esse barulho, tá vendo? Deu pra pegar. Tá vendo aí? Ela fica mais ou menos fazendo esse barulho, tá vendo, gente? Tá vendo aí? Então fica a noite toda isso aqui, ó, gente, ó. Então se eu colocar uma proteção aqui, ela vai fazer isso aqui, vai abrir um pouquinho, tá? Ó, até que eu pus até um pouquinho de força aqui, ó, mas não deu em nada. Mas se eu apertar muito, ó. Mas isso é por quê? Por causa do gelo. Mas o gelo derretendo aqui, gente, ó, ela não vai forçar essa proteção, tá bom? O barulho dela é esse aqui, ó, tá? Às vezes você acha que é algo gravíssimo aí, né? E sendo que você mesmo pode fazer isso. Então, o que deu para entender aqui é que ela vai criando esse gelo, né? Quanto mais gelo ela vai criando, ela vai forçando essa pecinha para lá. Eu acredito que não precisa você pôr calça, alguma coisa que não, mas se você pôr vai ajudar, né? Mas o certo mesmo é você desligar ela, deixar ela descongelar, tá ok? Aí depois é só ligar. Isso aí, pessoal, ó, liguei a geladeira, tá? Vocês podem ver que não tá fazendo barulho mais, tá? Vou até fechar aqui. Tá, continental. Barulho normal. Tá bom? Aqui no meu caso aqui eu abri porque para ter identificado o barulho, né? Como eu vi que era o gelo, né? Eu já aproveitei e já esperei a descongelar, né?
para ver realmente se era isso. Então eu vi que é isso. Então na próxima a próxima vez que começar a fazer aquele barulho, o que eu vou fazer? Simplesmente vou desligar ela, vou deixar ela descongelar, né? E consequentemente o barulho vai sumir. Porque, igual eu disse bem claro, o que faz acontecer aquele barulho é o gelo que vai crescendo lá dentro, beleza? E vai empurrando aquela proteção na ventoinha. Então ela vai pegando lá e vai fazendo esse barulho, beleza? Então um abraço pra vocês aí, espero estar ajudando algumas pessoas, tá? Pra você não precisar ter esse trabalho de desmontar isso aqui tudo, tá beleza? Espero que vocês gostem. Um abraço, até mais.